película, tem não, né? Tem não. Provavelmente não tem bateria. Mas é isso. Tem não. Cadê o carregador, Apple? Cadê o carregador? Então, essas imagens que acabaram de passar, eu não coloquei nenhum filtro, é a imagem direto do celular. É mais ou menos assim que fica as imagens. Todas eu gravei, eu não gravei em 4K. Então elas estão numa qualidade um pouco inferior do que o celular consegue alcançar. Mas depois eu posso fazer um vídeo, né, gravando em 4K, falando um pouquinho. Se você tem interesse, deixa aqui nos comentários. Eu sei, esse é um celular que não é tão novo, né, a gente já tá no iPhone 13. Porém, o iPhone 11 é um ótimo celular pra quem quer fazer vídeo, pra quem quer fazer vlog. Tem uma qualidade de imagem muito boa, cores muito boas. É um upgrade muito bom se você tem, sei lá, o iPhone 8, iPhone 7, iPhone XR. O 11 já vai ter uma diferença bem legal. Se você curtiu esse vídeo, curte esse vídeo, se inscreve no meu canal. Vai ter muito mais vídeo aqui. Logo mais eu vou postar os vlogs desses trechos que eu coloquei, tanto do Rio de Janeiro quanto de Ipa, Rio Grande do Norte. E até o próximo vídeo. Tchau!